Olá, esse é o Via da Moda que está começando por aqui. E no programa de hoje, Sierra já começa a participar mostrando uma linha de quartos. Vale a pena você conferir isso. Depois, Cell Shop do Paraguai com diversas sugestões especiais em máquinas para você registrar aí os momentos agradáveis das suas férias. Em seguida, Calçados Rosa com muita coisa bonita aí para esse início de estação. A Vatim também participando do programa. Capuani do Paraguai também participando do programa com editorial super bonito no masculino, até porque eles trabalham com exclusividade com a grife Hugo Boss. E o que encerra o nosso programa é o desfile da Bottega Veneta. Vale a pena você conferir isso para encerrar o nosso programa. Mas a gente começa com a Cell Shop.